Eu não sei travar outra pessoa comendo. É esquisito, cara. O problema é que eu não sei como a minha cara tá, como é que eu tô. Eu tô com a coluna certa? Tava. Não, eu tô assim, na minha cabeça eu tô assim. As minhas, eu vou falar sério. Tomada 2. Tomada 2. Tentando mais. Meu Deus. Do Agora endoidou aqui, parece com a chuva. Vai, Micaías. Vai agora as barras aí. Vai as barras aí agora. Vai 20, rapaz. Vai pelo menos 10. Eita, repita tudo de novo. Lá ofereci uma rosa aí. Fiquei sem zap. Hoje foi 2 vezes, viu? Vai, Zap. Fazer barra, É. Então, gente, por que eu tô fazendo barra? Tô fazendo barra pra disciplinar a mente e o corpo, porque a ratinha passou dentro pra mim e eu não vi. Eu esqueci de olhar pra ela. Eu espero que você corte o som. Eu não vou não postar vídeo sorrindo. Você posta as barras que você fez agora aqui, pelo menos.